Olha, um homem foi atingido ontem por balas de borracha em Ibiporã. Com um surto psicótico, ele partiu para cima dos policiais militares. Com uma força. E os policiais, vai levar forçada? Corre risco nenhum. Só que tiveram toda a cautela e ter o discernimento que não se tratava de um criminoso, e sim um cara que estava com um surto psicótico, e deram um tiro de borracha para acalmar a situação. Uma foice apreendida, uma faca também, uma tesoura, um homem de 59 anos de idade em surto. Os policiais militares foram dar apoio aos socorristas do SAMU no Jardim Las Vegas. Usaram de todos os meios para conter o homem que estava em surto, mas ao final tiveram que disparar um tiro contra ele. E aí ele foi parar no hospital. Então a equipe, ao chegar até o local, utilizou então o uso seletivo da força gradual, tentando primeiramente, somente com a presença policial, quem sabe, já inibir esse indivíduo, que houve a negativa, posteriormente com a verbalização, da mesma forma negativa, e posteriormente a equipe evoluiu para a tentativa então desse espargidor, que seria o espargidor de pimenta, para tentar conter esse indivíduo, quem sabe imobilizá-lo. Novamente não conseguiu lograr êxito. Posteriormente, esse indivíduo começou a arremessar pedras, outros objetos na equipe, que necessitou então do uso de munição de impacto controlado. Então, disparos de elastômero, que mesmo assim a equipe não conseguiu imobilizar esse indivíduo. Posteriormente, ele veio para cima da equipe então com essa foice, no intuito de cortar e, quem sabe, atentar contra a integridade física dos policiais militares, os quais necessitaram realizar disparos de arma de fogo para conter esse indivíduo. Ele foi levado para o hospital, já passou por cirurgia, Tenente? Isso mesmo. Então, agora pela manhã ele estava no centro cirúrgico, passando por uma cirurgia.